Muito boa noite. O meu convidado desta noite é doutorado em Sociologia pelo Instituto Superior das Ciências do Trabalho e da Empresa, vulgo ISCTE, professor catedrático na Universidade Agostinho Neto, deputado à Assembleia Nacional, foi reitor da Universidade Catiavala Buila, em Benguela, vice-presidente da Universidade Pan-Africana e diretor da Faculdade de Letras e Ciências Sociais da Universidade Agostinho Neto. É membro da Sociedade Angolana de Sociologia, também da Associação Internacional de Sociologia, da Associação Americana de Sociologia, da Associação Britânica de Sociologia e também da Associação Portuguesa de Sociologia e ainda da Associação Internacional de Pesquisa e Opinião Pública. Foi diretor do Centro de Imprensa Irineu de Melo entre 1991 e 1992. É Prémio Nacional de Cultura e Artes em Investigação em Ciências Sociais e Humanas, 2002, e venceu o Prémio Quiandá de Jornalismo Económico em 1998. O primeiro emprego foi no Ministério da Informação, onde desempenhou, dentre outras, o cargo de diretor de espetáculos e autor de 13 livros de sociologia, incluindo um estudo sobre a campanha eleitoral de 2008 na imprensa de Luanda. Atualmente é presidente da Academia Angolana de Letras, professor Paulo de Carvalho. Muito boa noite. É um prazer tê-lo aqui hoje, cara a cara. Quem são as suas referências na sociologia? Boa noite, Amílcar Xavier. Boa noite, telespectadoras e telespectadores. Bom, as minhas referências na sociologia em geral ou na sociologia angolana? Se for em geral, bom, No Max geral, sociologia universal. Max Weber, Karl Marx. Bom, uma série de autores fundamentalmente norte-americanos, não vou enumerar, e incontornavelmente o francês Émile Durkheim. Aqui em Angola, bom, referências: Mário Pinto de Andrade, considerado, portanto, o primeiro sociólogo angolano. Bom, e depois, já na minha geração, não posso deixar de mencionar o nome de Vítor Cajibanga, obviamente. Portanto, são estas as minhas maiores E referências. por que razão é que Mário Pinto de Andrade não é estudado ou não é conhecido fora, digamos, da universidade? Pois não sei, de facto, mesmo ao nível da universidade, passou a ser conhecido só a partir do momento em que o professor Vítor Cajibanga escreveu um livro sobre ele, dando conta de que tinha sido sociólogo. Eu não sabia, portanto, até ler o livro, não é? Até que ele me deu, portanto, os capítulos para me ir pronunciando também, não tinha conhecimento desse facto. E tal como eu, portanto, outros angolanos não tinham e não têm mesmo, até hoje, conhecimento disso. Bom, infelizmente, existe pouco conhecimento sobre nós. Aliás, a questão da toponímia é um dos assuntos que eu não percebo como é possível nós criarmos, por exemplo, novos bairros e não pensarmos em dar nomes às ruas, por exemplo, né? Nomes de, bem, enfim, de figuras não só de Angola, mas também de, portanto, de algumas referências internacionais, estrangeiros. O professor Paulo Carvalho é também uma referência dentro da sociologia angolana, tem de resto estudos sobre fatores sociais, como sejam, por exemplo, a exclusão social, a pobreza, aliás, tem um livro sobre isso, para além das relações étnicas. Como é que enquadra hoje a questão da exclusão social e da pobreza no contexto atual, em Angola? Bom, de facto, há um aspecto que eu sempre mencionei com reticências, que são os índices de pobreza que se apresentam. Houve uma altura em que se dizia que 60 e algumas, portanto, acima de 60% dos angolanos eram pobres, e um dos sítios onde havia mais pobreza era Luanda, portanto, e eu viajava para o Moxico, mesmo para o Luena, e via muito mais pobreza do que em Luanda, mas os dados indicavam o contrário, portanto, e obviamente que eu próprio ficava cético no que respeita à utilização desses dados produzidos naquela altura pelo Instituto Nacional de Estatística. Bom, mas eu acho que as coisas se foram aprimorando
E os dados atuais são mais verídicos, mais próximos da realidade. E a pobreza é um fenómeno que, infelizmente, tem vindo a marcar presença entre nós. E, enfim, com altos e baixos, nós nos últimos tempos temos vindo a verificar o aumento da mendicidade nas ruas, nos mercados, nos estabelecimentos comerciais, fora e dentro. E dentro, mesmo dentro do Quero, durante algum tempo, nós éramos surpreendidos com pedidos de pessoas que queriam alguma coisa para comer. Não era dinheiro, né, que se pedia, portanto, notava-se que eram mesmo pessoas que enfrentavam dificuldades, jovens e crianças, sobretudo. E mesmo o recurso aos contentores está a ser infelizmente frequente. Então, é preciso que os programas de combate à pobreza sejam reforçados. E que avaliação é que faz destes programas de combate à pobreza delineados pelo Executivo? Pois, a minha questão tem a ver com o facto de nós, às vezes, apostarmos de forma não tão correta. A questão qual é? Ao invés de olharmos para a cura, devemos olhar para a prevenção, fundamentalmente. Ou seja, ao invés de lutarmos contra a pobreza, de combatermos a pobreza, devemos conceber políticas públicas que retirem da pobreza camadas da população e não encaminhem cada vez mais pessoas para aí, não é? Então, e a aposta deve ser em quê? Fundamentalmente na educação. A educação, a formação profissional. E estas são áreas em que temos, lamentavelmente, muitas debilidades ainda. Nós temos, por exemplo, há uma coisa que ocorre muito, que é a construção de escolas, de salas de aula, e isso ocorre com grande frequência, mas o que é que acontece? Constroem-se as salas de aula, mas não se garante que elas sejam mais do que salas de aula. Portanto, é preciso que o conjunto, perdão, é preciso que o conjunto seja uma escola, não é? E, portanto, é preciso que haja equipamento, portanto, é preciso que a escola esteja devidamente equipada. E isso nem sempre ocorre. Nós temos, mesmo aqui em Luanda, escolas sem carteiras, não é? Então, bom, e que é, quando falamos de equipamento escolar, é o mínimo que se pode exigir, não é? Portanto, é preciso apostar não só na construção de infraestruturas, mas fundamentalmente no seu equipamento, para que daqui a pouco tempo cada um dos alunos disponha do material e do equipamento que lhe permita ombrear com outros nos países vizinhos. Até que ponto é que o senhor, na qualidade de deputado da Assembleia Nacional, pela bancada maioritária, bem, pela tem maioria qualificada no Parlamento, até que ponto é que o senhor, com a sua intelectualidade, consegue influenciar, digamos, o seu partido na tomada de decisões em relação a essas questões sociais? O senhor citou aqui duas grandes figuras da sociologia, Max Weber, que olha para um todo, e Durkheim, que é, digamos, o primeiro sociólogo, digamos, dos tempos modernos. Aliás, a sociologia está a fazer, em 2024, 200 anos, este termo. Olhando para o senhor, olhando para dentro do seu partido, como é que o definem? Até que ponto é que o seu papel como deputado da Assembleia, digamos, estudioso destas matérias, poderá influenciar os programas de governo no domínio de combate à pobreza, exclusão social, enfim, tudo isso que acaba de referir, que são males da nossa sociedade atual? Sim. Pois, portanto, o meu papel enquanto deputado da Assembleia Nacional é exatamente tentar exercer alguma influência sobre isso, mas atenção, nós quando
Aliás, eu próprio, quando não estava na Assembleia, enquanto deputado, antes cheguei a ser consultor, mas antes disso, a minha ideia era que o deputado podia fazer tudo e mais alguma coisa. Não é bem assim, em nenhum parlamento do mundo, não é? Os parlamentos são órgãos colegiais e, como tal, portanto, as decisões não podem ser tomadas por uma pessoa, mas pelo coletivo. E então, quero dizer, nem sempre é possível, nem sempre conseguimos fazer vingar a nossa ideia, porque, enfim, quer dizer, outras pessoas têm também outros pontos de vista muitas vezes diferentes dos nossos e nem sempre os nossos vingam. Mas, dentro do possível, temos conseguido, ao nível da especialidade, temos conseguido, enfim, exercer alguma influência, mas o meu papel é maior naquela comissão a que pertenço, não é? Portanto, cada deputado pertence a uma comissão de trabalho especializada. A comissão a que eu pertenço é a Comissão de Cultura, Assuntos Religiosos, Comunicação Social, Juventude e Desportos. Pronto, e coordeno inclusivamente a área da a Subcomissão de Cultura e Assuntos Religiosos. Portanto, sobretudo nesta área, portanto, tenho mais voz, não é? É lógico. Junto do presidente da minha comissão, não é? Obviamente, que até por acaso foi meu ministro, primeiro ministro da Cultura e depois ministro da Informação. Boaventura Cardoso. Boaventura Cardoso, exatamente. Que é, portanto, uma pessoa bastante sensata e que ouve, tem o dom de ouvir, ainda bem. E então, a isso podemos exercer maior influência, mas ao nível da especialidade tentamos fazê-lo também em geral, portanto, em relação a uma série de outros aspectos. Posso dar um exemplo, por exemplo, quando estava a discutir a lei de bases do sistema de educação, depois o que se disse foi que o Ministério da Educação alterou a questão da monodocência. Não é verdade, portanto, essa alteração ocorreu ao nível da Assembleia Nacional e a proposta, nesse caso, foi minha, do mesmo modo que acabamos com uma aberração que havia, que era o nível de bacharelato, que, portanto, não faz sentido, éramos o único país em que isso ocorria. Nós, aqui alguém disse, naquela altura, assim, não, mas há bacharelato noutros países. Há, por exemplo, no Brasil, nós temos bacharéis, mas o que é que são os bacharéis? São licenciados. Claro. Do mesmo modo que nos Estados Unidos, né? Os bacharéis, o que são aqui, licenciados. Aqui é a ideia errada de que quando chega o terceiro ano é bacharel. Exatamente, absolutamente errado, né? O bacharel é o licenciado, né? Mas nós, portanto, em Portugal houve uma altura em que assim era, nós seguimos esse rumo. Portugal já deixou para trás esse erro há muito tempo, mas nós ainda insistíamos nele. E depois é engraçado. Eu, por acaso, na especialidade, sento-me juntinho ao ministro Pitra Neto, né, que foi durante muito tempo ministro do Trabalho. Ex-ministro. Exatamente, portanto, hoje é apenas deputado. E ele depois comentou comigo, ainda bem que o fez, porque, sabe uma coisa, nós nunca previmos ao nível das tabelas salariais e dos qualificadores, nós nunca previmos a categoria, portanto, qualquer categoria para esse nível de bacharel, que não existe. Uhum. Não é? Portanto, quer dizer, as pessoas achavam que tinham um grau, mas de facto não tinham. Não é? Professor, falemos agora da Academia Angolana de Letras. O senhor é o atual presidente, o primeiro foi Boaventura Cardoso. Exatamente. Estamos no ano do centenário do patrono da Academia. Qual é a expectativa, exatamente, para este ano? O que é que vai acontecer? O que é que vai haver para, digamos, contribuir também para que os angolanos de cabine angolana não só possam conhecer mais, claro, esta figura que proclamou a República Popular de Angola no dia 11 de novembro de 1975? Exatamente, nós já elaboramos um programa para este ano, um programa de conferências para este ano. Aliás, posso adiantar que, graças à pandemia, nós, portanto, fomos forçados
a abandonar as conferências e outras atividades presenciais e, portanto, fazemos conferências Zoom, quatro conferências por mês, a partir de uma certa altura. Até agora realizamos já 47 conferências e para este ano, de janeiro a dezembro, estão programadas 48. Para o mês de setembro, nós programamos exatamente quatro conferências, portanto, em homenagem a Agostinho Neto. Trata-se de uma figura ímpar da literatura angolana, das letras angolanas em geral, que nós, obviamente, enquanto patrono da nossa academia, não podemos, de modo algum, esquecer. Portanto, vamos recordar Agostinho Neto e vamos fazê-lo, portanto, durante o mês de setembro deste ano. Acha que o povo angolano, por via da academia, desta vez conhecerá melhor, digamos, a contribuição de Neto, fundamentalmente no domínio da cultura, como homem de cultura que foi e que representa para os angolanos? Bom, eu espero que sim, porque nós tivemos que nos adaptar ao confinamento a que a pandemia nos obrigou. Mas a comunicação social não está tão adaptada. O que é que acontece? Nós realizamos essas atividades. Se o fizéssemos presencialmente, haveria divulgação. Não havendo, portanto, atividades presenciais, portanto, fazendo essas conferências online, bom, a comunicação social não se adaptou ainda a isso, não é? Ao contrário do que acontece lá fora, não é? Bom, o que nós fazemos é, no final de cada conferência, enviar notas de imprensa, mas mesmo assim não existe a devida divulgação. Bom, esperemos que até setembro a comunicação social também deixe de marcar passo e acompanhe, digamos, esta passada gigante à qual nós nos estamos também ainda a adaptar. Falemos agora um bocadinho da comunicação social, até porque é um homem da comunicação social com obra publicada, com textos assinados e também com prémios, digamos, vencidos, com destaque para o prémio que anda de jornalismo económico 1998. Pergunto-lhe em que circunstâncias é que entrou para o Ministério da Informação? Pois, bom, eu trabalhava no meu bairro, portanto, fazia trabalho social ao nível da Comissão Popular do Bairro, depois ao nível do Organismo Popular de Cultura. Está a falar do bairro? Bairro Operário. Bairro Operário, exatamente. E primeiro bairro Comandante Valódia, depois com a junção, então passei para a Comissão do Bairro Operário, o Organismo Popular de Cultura da Zona 10, na altura assim que se chamava, Bairro Operário. E então, bom, eu na altura já estudava na universidade e tinha que começar a trabalhar, enfim, porque enfrentava uma série de dificuldades, não é? O trabalho social só é possível quando nós temos recursos, não é? E eu não dispunha deles. E então, o que é que aconteceu? Eu estava para trabalhar no Jornal de Angola, porque eu sempre tive... enfim, uma veia, digamos, uma costela ligada à comunicação, sempre. E sempre achei que seria jornalista. Mas recebi a proposta para ir para o Ministério da Cultura. E, bom, entre as duas optei pelo Ministério da Cultura naquela altura, fui assim aconselhado e optei. Não estou arrependido, obviamente. Cheguei a estar no jornalismo e a trabalhar em redação de um jornal primeiro e depois de uma revista, inclusivamente, mas, portanto, como minha segunda profissão, digamos assim. Inclusivamente, cheguei a integrar a União de Jornalistas Angolanos e o Sindicato também de Jornalistas Angolanos. Mas pronto, como minha segunda ocupação, nunca como primeira, conforme eu durante algum tempo pensei que seria. Mas depois de estar no Ministério da Cultura, o que é que aconteceu? Na altura chamava-se Secretaria de Estado da Cultura. O nosso ministro foi transferido para o Ministério da Informação e levou algumas pessoas, meia dúzia de pessoas, portanto o ministério estava... não havia antes esse ministério, não é? Portanto foi criado nessa altura. E eu fui uma das poucas pessoas que ele levou,
de início seria para criar um Instituto de Pesquisa de Opinião Pública. Está a falar de, do ministro Boaventura Cardoso, exatamente. Está muito presente na sua vida profissional. Absolutamente, é verdade. Bastante, bastante presente. Mantém-se até hoje, mesmo ao nível da Assembleia, é o meu chefe de direto. Bom, além do, do presidente do grupo parlamentar, que é o chefe de todos nós, não é? Virgílio de Fontes Pereira. Bancada, exatamente. O deputado Virgílio de Fontes Pereira, mais conhecido por Gigi. Bom, e então não foi criado esse instituto, pois ele saiu, o ministro Rui Carvalho, entretanto, foi nomeado. Apesar de ser Carvalho, as pessoas acham que somos parentes, não temos nada a ver um com o outro. Pronto, e sob proposta dele fui dirigir o Centro de Imprensa Aníbal de Melo, porque o instituto não foi criado, eu estava ali num departamento, bom, chamava-se Departamento de Análise de Informação, mas, não, pronto, enfim, quer dizer, não estava a ter grande atividade. Mas depois surge o Centro de Imprensa Aníbal de Melo, foi diretor. Exatamente, fui transferido para o Centro de Imprensa Aníbal de Melo, onde cheguei a ser diretor, e um ano e meio depois saí por incompatibilidade com o ministro. Enfim, não nos demos bem e demiti-me. Rui Carvalho. Rui Carvalho, exatamente. Que não é seu parente. Rui Carvalho nasceu em Serpa Pinto, hoje menor, comando Covango. Ah, ok. Pois. Bom, quer dizer, mas não deixei de me dar com ele. Não é? Tanto que eu entrei em casa dele já depois de ter saído do Ministério. Nunca lá tinha ido. De qualquer modo, é uma figura de saudosa memória, profissionais, fundamentalmente, da rádio e da televisão. Exatamente. E sempre tive muito respeito por ele, apesar dessa incompatibilidade que às vezes acontece. Mas era incompatibilidade do ponto de vista intelectual? Não. Houve. Trabalho, eu acho que houve uma intriga aí pelo meio. Não, houve uma intriga aí pelo meio, foi o que foi dito depois, anos mais tarde, e ele acreditou que eu falava mal dele e tal, destratou-me, bom, e eu não sou assim muito, quer dizer, respeito as pessoas e gosto também de ser respeitado, e então demiti-me, pura e simplesmente, não é? Como não ando à procura de cargos. Bom, vamos fazer daqui a bocadinho um curto intervalo, mas Paulo Carvalho, distinto professor, nosso convidado hoje, cara a cara aqui na TV Zimbo, vai para a Polónia cursar Sociologia, fazer licenciatura num tempo complexo para a vida polaca. O presidente, creio que ainda era o general Jaruzelski, e tinha já naquela altura um grande adversário político, Lech Walesa, depois mais tarde Prémio Nobel, e que é hoje uma figura central da vida democrática polaca. Como é que vai parar a Varsóvia? Olha, é o seguinte, eu optei por estudar Sociologia e inscrevi-me... Queria mudar o mundo, queria mudar Angola. Sim, mas inscrevi-me não para Varsóvia, inscrevi-me para Paris. Não, aliás, primeiro para o Brasil. Surgiu uma bolsa para Minas Gerais. Mas não foi aceito. Não foi aceito, por alguma razão, o projeto, portanto, não passou disso mesmo, de projeto, e não foi nenhum angolano. E então inscrevi-me para Paris no ano seguinte. Sim, senhor, foi aceita a minha candidatura, mas havia uma coisa na altura que se chamava... Bom, não é o talão do recenseamento militar, mas a dispensa militar. Portanto, eu não podia sair sem obter uma dispensa militar. E, bom, na altura, o meu secretário de Estado escreveu a pedir essa autorização para a licença e não foi concedida. Não foi concedida. O chefe do CRM, do Centro de Recrutamento e Mobilização, vou usar o termo entre aspas, famigerado, que era assim que era conhecido, Hugo dos Passos, disse a um amigo comum, disse, não, as outras pessoas podem ir para um país capitalista, o Paulo de Carvalho não, senão não vai voltar. Não, mas ele não me conhece sequer. Pronto, eu era uma pessoa conhecida na altura, está a fazer uma afirmação desse tipo, a que propósito eu não regresso. E não concedeu mesmo. Não fui. E tive que escolher um país chamado socialista. Então falei com o mais velho Luandino Vieira. Estávamos a conversar e eu falei-lhe nisso. E foi ele que me disse que, olha, epá, eu
aconselho dois países, porque eu quero estudar sociologia, mas sociologia mesmo. Em alguns países do leste chama-se sociologia, mas aquilo é filosofia marxista. Não, eu quero estudar sociologia mesmo. Ele disse, olha, só há dois países do leste em que há sociologia de facto, que são a Polónia e a Hungria. Disse, ok, e o que é que o mais velho me aconselha? Qual dos dois países? Vai dar no mesmo, foi o que ele me disse. Vai dar no mesmo, mas eu aconselharia a Polónia porque, do ponto de vista linguístico, apesar de que eles têm sons a mais que nós não temos e letras que nós não temos, mas o alfabeto húngaro é muito diferente do nosso. Então, portanto, talvez tivesse mais dificuldade no aprendizado da língua. E então, por isso, optei pela Polónia e o tal chefe do CRM não teve como não emitir. Bem, naquela altura, professor Paulo Carvalho, o serviço militar era obrigatório. Por que razão é que não cumpriu a tropa pelas FAP? Não, eu fui tendo adiamentos sucessivos, primeiro por razões familiares, portanto já tinha três irmãos nas Forças Armadas e eu acho que era, bastava ter dois para receber adiamentos, e eu tinha três na altura. E depois, por razões profissionais de trabalho, né? Então, portanto, por essa razão fui tendo adiamentos. Portanto, tudo feito nos termos da lei. Professor, vamos continuar a falar de filosofia quando voltarmos do intervalo, e vamos também falar de política, mediatização da política. Estamos no ano de eleições. O senhor professor tem um estudo sobre as eleições legislativas de 2008, a campanha eleitoral, portanto um trabalho inédito, e portanto vamos revisitar este trabalho e contextualizando, uma vez que estamos em ano de eleições, vamos ter as quintas eleições, digamos, diferentes em tempo da Covid-19 e a eleição indireta do Presidente da República à luz da nossa Constituição. Aceito o desafio, então, para o intervalo. Com certeza. Então, amigo telespectador, vamos para o intervalo. Estamos a conversa com o professor doutor Paulo de Carvalho. É doutor em Sociologia. É um curtíssimo intervalo, já voltamos. Pois bem, estamos de volta, cara a cara, hoje com o professor doutor Paulo de Carvalho, doutorado em Sociologia. Professor, falemos agora sobre as eleições. De resto, eu trouxe aqui um livro, a campanha eleitoral de 2008 na imprensa de Luanda. As eleições tiveram lugar nos dias 5 e 6 de setembro de 2008, vencidas pelo MPLA, ainda de José Eduardo dos Santos. Por que razão é que decidiu fazer esse estudo sobre a campanha eleitoral de 2008 na imprensa de Luanda, na imprensa publicada de Luanda? Bom, decidi porquê? Porque eu ouvia declarações segundo as quais, logo no início, primeiro na pré-campanha, mas depois logo no início da campanha, ouvia declarações segundo as quais a imprensa de Luanda privilegiava o MPLA em detrimento dos demais partidos políticos. Mas não era isso que eu via. Disse, puxa, as pessoas fazem afirmações de forma tão gratuita, bom, se calhar têm razão e eu é que estou a ver mal. Então, deixa-me ver, deixa-me estudar. Então, pronto, já, como a campanha já tinha iniciado, o que eu tinha eram os jornais, já não era possível estudar rádio e televisão porque não tinha os registros, não é? Então decidi fazer este estudo para verificar até que ponto essas afirmações feitas por políticos e até por alguns jornalistas e comentadores, até que ponto essas declarações correspondiam à verdade. E verificou-se que de facto não correspondiam à verdade. Portanto, havia dois partidos políticos privilegiados, em primeiro lugar o MPLA e em segundo lugar a UNITA. Portanto, e a distância entre estes dois e os demais era enormíssima. Portanto, havia de facto dois privilegiados e não apenas um, como se dizia gratuitamente. Pronto. Mas eu desafio agora, professor, a usar a mesma técnica de investigação sociológica para estas eleições de 2022, mas não olhando só para Luanda. Sim.
é possível e desejável, portanto, espero que outros sociólogos o façam, não é? Eu não acredito que venha a ter grande disponibilidade para isso, mas espero que outros o façam, obviamente, seria bastante bom. E seria bom também não circunscrever apenas à imprensa escrita, abarcar também estações de rádio e de televisão. Seria bom. Estamos todos de acordo que, digamos, os médias são a principal fonte de informação e vão ser agora mais do que antes nestas eleições de 2022. Admite que serão as mais disputadas de sempre e as mais mediáticas de sempre. Estamos nas quintas eleições desde 1992. Acredita que estas eleições vão ter um espaço mais mediático, digamos? Sim, eu acredito que sim. Quer dizer, estou absolutamente convencido que sim. E mais do que isso, eu acho que em maior grau a comunicação social, portanto, não só a tradicional, mas inclusive as redes sociais, portanto, a comunicação social vai exercer enorme influência nos resultados eleitorais. Professor, eu não o convidei, digamos, na qualidade de político ou deputado da Assembleia Nacional, mas desafio-lhe a abordar essa questão relacionada com a comunicação política dos partidos, digamos, mais pesados, digamos, na cena política nacional. Como é que o professor avalia a comunicação do seu partido e dos demais partidos da oposição, incluindo, naturalmente, o principal partido da oposição, a UNITA? Bom, de um modo geral, pronto, e sem grande reflexão, portanto, assim a quente, não me detive a pensar sobre isso, mas o que me parece é que há algumas insuficiências, sobretudo, portanto, olhando para os dois principais partidos políticos angolanos. E essas insuficiências dizem respeito a quê? Fundamentalmente à forma de atuação. Ao nível do MPLA, se calhar a maior deficiência será o facto de ainda haver alguma interferência que não é benéfica para o MPLA. Portanto, a partir do momento em que existe interferência, ainda que não seja por parte das estruturas do partido, do MPLA, mas que seja do Estado, porque quem dirige as instituições do Estado em Angola é o MPLA, como se sabe. Portanto, por isso é que se junta, né, o MPLA e a responsabilidade fica para o MPLA. Portanto, qualquer controlo que ainda haja sobre os meios de comunicação social, estou convencido que vai jogar em desfavor do MPLA. Portanto, beneficiaria mais o MPLA uma maior abertura. Aliás, viu-se, por exemplo, em 2017, uma grande lufada de ar fresco, e quando é que foi que as pessoas mais acreditaram no MPLA, né? Olhando para os últimos 10, 15 anos? Foi exatamente nessa altura, não é? Em que a aceitação do MPLA era enormíssima, enormíssima, nunca antes vista. Bom, e a partir do momento... Está a fazer uma avaliação sociológica. Exatamente, absolutamente sociológica, nada a ver com visão política, não. E então, o que me parece é que, portanto, é preciso retornar a esses tempos, não é? Será muito mais vantajoso para o MPLA, portanto, haver essa abertura. Inclusivamente, o facto de as estações privadas que havia terem passado à alçada do Estado, isso está a atuar também em desfavor do MPLA, e acredito que, aliás, espero que essa situação se resolva o mais rapidamente possível para não se chegar assim à campanha eleitoral. Quanto à UNITA, o que me parece que joga em seu desfavor é uma campanha pouco política e pouco polida que se está a fazer ao nível das redes sociais. Aparece alguém a dizer, não, eu sou do MPLA, então esse alguém é para abater imediatamente.
Porque se o MPLA governa e não acha que alguém, quando surge alguém que é da UNITA, esse alguém é para abater, talvez em tempo de guerra isso se justificasse isso, não é? Se aparecesse alguém do MPLA na Jamba ou alguém da UNITA em Luanda, claro, era para abater, obviamente. Mas já passaram esses tempos. Então estamos como que a retornar a este método de atuação como se isso fosse vantajoso. É vantajoso de forma ilusória, não é? Para já, mas no curto prazo e mesmo para o processo eleitoral não há de ser. Bom, e já agora aproveito para referir um outro aspecto. Nós temos visto resultados de supostas sondagens, supostos estudos de opinião, pesquisa de opinião suposta. Sem ficha técnica? Claro, e mesmo que seja com ficha técnica aldrabada, já surgiu, já houve casos desses, com resultados absolutamente fora de contexto, que não têm nada a ver com a realidade. Alguns resultados até são corretos. Por exemplo, eu ponho um questionário, ou faço um inquérito, e quero que as pessoas votem eletronicamente. Ora, ok, tudo bem, as pessoas vão votar. Algumas até podem votar mais do que uma vez. E, portanto, não necessariamente no mesmo equipamento, mas eu posso ter 10 equipamentos em casa e eu mesmo votar 10 vezes no meu candidato, não é verdade? Então, ora, esta pesquisa é representativa de quê? Eu sou professor de estatística, não é? E sou amostrista, faço amostras desde o ano de 1988. Ora, e a primeira grande amostra que fiz foi uma amostra de âmbito nacional na Polónia, não é? onde aprendi a profissão. Ora, sei, à partida, que isso não é representativo, nem digo dos eleitores, não é representativo sequer dos consumidores das redes sociais, nem sequer aí é representativo. E as pessoas apresentam os resultados como se fossem resultados dos eleitores angolanos, representativos dos eleitores angolanos. Nada a ver, absolutamente nada a ver. Portanto, é falso, é farsa. Portanto, é preciso que a lei em Angola proíba esse tipo de atuação, que visa apenas confundir a opinião pública. Portanto, faz-se isso de forma intencional, por um lado. Mas, por outro lado, vamos supor que haja jovenzinhos aprendizes, é isso que, quando digo jovenzinhos, não é uma questão de idade, não é? São na profissão. Aprendizes podem ter 50 anos, não é? Mas são aprendizes, são júniores, que querem, veem a possibilidade de conseguir algum dinheiro por aí e divulgam os resultados de um suposto estudo desses. Bom, e então, a ver se quem governa ou quem tem dinheiro, seja daqui ou seja dali, dá-nos algum dinheiro para nós ficarmos à vontade durante um ano ou dois. Ora, portanto, é preciso que a lei proíba esse tipo de atuação, e é preciso que, se calhar, a ERCA passe também a ter uma palavra a dizer no que ao registro das pesquisas eleitorais e das sondagens diz respeito. E como um estudioso da comunicação, com obra publicada, estudos de opinião, que avaliação é que o professor faz da ERCA, a entidade reguladora da comunicação social em Angola? Bom, a ERCA, onde eu tenho vários amigos e antigos colegas, aliás, o próprio presidente, no dia em que eu tomei posse como que diretor... Que disputam espaço nas redes sociais? Sim. Portanto, estava dizendo, no dia em que tomei posse como diretor do Centro de Imprensa de Melo, ele tomou posse como diretor-geral da TPM. Portanto, é uma pessoa amiga, o Reginaldo, enfim, tenho lá vários amigos, antigos colegas mesmo do Ministério da Informação. Ora bem. Fez aqui uma certa confusão, professor. Ele tomou posse como diretor-geral da Rádio Nacional?
Da TP, eu disse da TPA, não? Sim. Não, ele primeiro esteve na rádio, depois na TPA. Mas não com o cargo de direção-geral. Esteve como chefe de departamento de informação na Rádio Nacional. Na rádio. Mas ele tomou posse como diretor-geral da TPA. Eu disse da rádio, enganei-me. Ele tomou posse nesse dia como diretor-geral da TPA. Tem certeza? Absolutíssima, absolutíssima. Ele esteve na TPA, acho que não chegou a estar um ano. Não chegou a estar um ano. Estive-se. Nós tínhamos reuniões dos diretores de rádio de informação todas as segundas-feiras, à tarde. E ele era um dos habituais. E, aliás, tomou posse. Nós descemos juntos, por acaso. Descemos juntos no dia da posse, sim. Porque o Adelino trabalhou na rádio, na televisão e no Jornal de Angola. Não está a fazer confusão com Adelino de Almeida, que saiu da rádio, foi diretor da televisão, rádio e Jornal de Angola. Adelino Marcos de Almeida. Exatamente. É isso mesmo. Ah, pensei que estivesse a falar do Reginaldo Silva. Por isso não, que não, eu, o Reginaldo pois, não. Por isso é que eu estava aqui não, com não, alguma oh, dúvida. Não, não, não. Falei primeiro do Adelino, uhum. Enquanto colega, não, o Ginaldo nunca foi diretor. Exatamente. Nunca foi diretor. Ah, pois, não estava a perceber. Pois estava sim, sim. Mas creio que o professor estava a dar uma ideia de que estava a fazer alguma confusão. Ah, mas pronto, é Adelino Marcos de Marcos Almeida, exatamente, que é o presidente. Da pronto, e depois falei do coisa, pronto, o Paulo Mateta também, pronto, nós somos amigos mesmo lá desde os tempos do bairro Operário, não é? O que me parece é que a ERCA devia ser mais atuante, mas para isso é preciso que a lei preveja sanções, porque chamar a atenção e pronto, e tudo bem, não basta, não é? É preciso também sancionar. Porque, infelizmente... Porque os poderes da ERC emanam da Assembleia Nacional. Portanto, presta contas da Assembleia Nacional. Sim, sim. Uhum. Portanto, é preciso que a lei seja alterada e que preveja. Portanto, eu defendo esse ponto de vista, que é preciso sancionar, porque, bom, sem citar nomes, obviamente, mas se temos um jornal, se temos uma estação de rádio, que, portanto, o que fazem é denegrir, mal dizer apenas... Bom, então é preciso chamar-lhes a atenção, mais do que isso, inclusivamente, se for o caso, fechar, não autorizar que imitam, portanto, o seu sinal. Professor, mas voltando às redes sociais, preocupa-me porque é uma realidade, nós estamos em função das redes sociais na era da pós-verdade, tudo deve ser verificado. Por que razão é que há um crescendo, digamos, das redes sociais em Angola? Qual é a razão de fundo? Bom, há várias razões. Uma delas é o facto de as redes sociais estarem, de facto, a assumir uma importância cada vez maior no que diz respeito à influência sobre a intenção de voto. Isto está a ocorrer cada vez mais pelo mundo. Portanto, a Angola não é exceção também, não é? É exceção só no que diz respeito ao número de pessoas envolvidas, não é? Nós temos poucos habitantes, poucos cidadãos eleitores em termos percentuais, não é? Temos poucos que, enfim, têm acesso às redes sociais, muito menos do que ocorre pelo mundo. Mas há um outro fator, que é o facto de, a partir do momento em que existe aquilo que, ao nível da comunicação social, se chama por mordaça, e a mordaça, muitas vezes, as pessoas acusam o MPLA, e muitas vezes não é o MPLA, muitas vezes é. Portanto, a mordaça existe ao nível dos próprios conselhos redatoriais, não é? Portanto, alguém quer fazer boa mochima, quer demonstrar boa prestação, e, enfim, impede a divulgação de determinado tipo de notícias. Isso ocorre com frequência, mesmo aqui em Angola. Portanto, não somos também exceção em relação a isso. E, portanto, havendo isso, essa tal de mordaça, como se chama, então as pessoas, a fuga são as redes sociais. Portanto, existe um cada vez maior recurso às redes sociais também, exatamente porque há notícias que não passam na comunicação social tradicional.
E é preciso inverter esse quadro. Eu acho que quanto mais informação os meios de comunicação social tradicionais passarem, menor será a importância das redes sociais. Senhor professor, diga-me honestamente, a razão desses argumentos seus é política ou é jornalística? É académica. Portanto, eu estou a fazer uma análise enquanto sociólogo e, portanto, uma análise isenta. Estou a procurar dentro do possível, não é? Não é uma análise política porque, aliás, não nem fui mandatado para isso, não é? Teria que o ser, não é? Não estou, portanto, ao nível do partido político ao qual eu pertenço, tal como ocorre com os demais partidos políticos, existem órgãos e eu não pertenço a nenhum dos órgãos que têm poder sobre poder de decisão e de controlar a execução ao nível da comunicação social e da propaganda. Portanto, não pertenço. Professor, nós vamos ter algumas limitações por causa da Covid-19, portanto, 2022 vai ser um ano de grandes complexidades, um ano desafiante para todos os angolanos, não só aqueles que têm capacidade eleitoral como outros. Muitos certamente ficarão sem votar, estão em zonas recônditas, onde há algumas dificuldades de acesso, embora acreditemos que o Estado criará condições para que todos que tenham capacidade eleitoral possam votar. Mas pergunto-lhe, quais são as suas expectativas em relação a estas eleições de 2022? O que me parece é que a atuação que está a haver de grande combate entre os dois principais partidos políticos, num período ainda distante do período de campanha eleitoral, vai provocar eventualmente um índice de abstenção maior do que aquele que seria de prever, por um lado. Mas, por outro lado, o desgaste das instituições do Estado, muitas delas não cumprem cabalmente a sua missão. E isso, o que é que pode provocar? Pode provocar a diminuição da abstenção. Portanto, pode haver cidadãos devido a esse desgaste, que cidadãos que habitualmente se abstêm, não é? Ou que não votam, vão fazer tudo por tudo para estar presentes. Portanto, o que me parece é que se as instituições do Estado e os partidos políticos cumprirem cabalmente a sua missão, acredito que poderá haver no cômputo geral, na soma, no somatório de todos esses fatores, poderá haver uma diminuição da taxa de abstenção. Esperemos que assim seja. Professor, o tempo é sempre um bem escasso, estamos mesmo no fim. Duas questões, entretanto. O que é que faz um professor catedrático de Sociologia na Universidade Agostinho Neto? Bom, dá aulas e faz investigação científica. Bom, deve fazer investigação científica. E deve publicar obra. Absolutamente. Mas é engraçado. Professor, sabe? Nos últimos anos não tem publicado? Não. Espero este ano publicar, não, porque, enfim, também vou fazendo outras coisas, não é? Isso, por exemplo, estar na Assembleia nos dois últimos anos tem-me tirado tempo que seria para escrever também. Mas é obrigatório que o professor catedrático apresente com regularidade obras científicas. Mas atenção, eu há coisa de um ano e meio apresentei um projeto de investigação, um projeto que eu devo coordenar com acima de 70 investigadores, um mega projeto, coisa que nunca aconteceu, de uma série de universidades e com a participação de vários centros de investigação, portanto, não apenas da minha faculdade. E até hoje esse projeto não é financiado. Portanto, quem é que deve financiar?
quem deve financiar? O Estado, em primeiro lugar. As empresas, por exemplo, encaminhei à Sonangola, a Sonangola respondeu, não financiamos projetos desse tipo. Um projeto sobre economia e desenvolvimento, a Sonangol não financia. Bolas com os principais investigadores que Angola tem, para um projeto do qual sairão 10 livros. Não, e não serão 10 livrinhos, serão 10 calhamaços. A Sonangol não financia. Quem diz, pronto, a Sonangol ainda respondeu, a Indiama não respondeu, uma série de instituições não responderam. A única instituição... E a Universidade não tem dinheiro para financiar? A Universidade não tem, portanto, a nossa faculdade e a própria Universidade Agostinho Neto não podia criar bolsas de investigação ou para investigação? Sim, claro, mas os recursos vêm de onde? A Universidade... Do erário, do orçamento? Pois, a Universidade Agostinho Neto é uma entidade pública, então se o orçamento não atribui verbas, não tem. Não, inclusivamente, portanto, nós, ao nível dos cursos de pós-graduação, as pessoas pagam, mas pagam apenas para pagarmos os professores. Para as despesas, não é possível haver, portanto, encaminhar-se daí dinheiro para a investigação científica. Portanto, é uma luta que estamos a tentar travar. Se eu não fosse catedrático, bom, esses projetos de investigação que eu faço são financiados por mim. Tenho, tirando duas exceções, e há um grande projeto, portanto, no qual, que é relacionado com as relações Angola-China, o meu, não último, mas o penúltimo livro, foi publicado em Cracóvia, é exatamente de um projeto de investigação internacional. E aí a faculdade participou, portanto, conseguiu alguns recursos, mas foi na altura em que havia alguns recursos. Agora não temos. O professor estudou na Polónia, minha última questão, estudou na Polónia. Consegue fazer um distanciamento olhando para esta tensão Rússia-Ucrânia, que eu entendo que é uma tensão Rússia-Estados Unidos da América? Pois. A Polónia está hoje na NATO, está próxima, do ponto de vista fronteiriço, com a antiga União Soviética e Rússia. Como é que o senhor, tendo estudado na Polónia, olha para este conflito de dimensão mundial? Pois, esta é uma coisa que muitos angolanos não percebem. A Rússia, enquanto Estado, não é muito querida junto dos seus vizinhos. É normal, portanto, uma superpotência. Portanto, a história, o que é que diz? Diz que a Rússia sempre teve uma mão sobre a vizinhança. O mesmo ocorre, por exemplo, com a Alemanha. Mas a Rússia, a Alemanha e a Áustria ocuparam a Polónia, ok? Por exemplo. Mas a relação é pior, a relação dos polacos é pior com a Rússia, com os russos, do que com os austríacos e os alemães. Porque também... Mas russos e alemães ocuparam a Polónia. Sim, ocuparam, exatamente. Mas Hitler chegou a fazer um pacto com Stalin para dividir exatamente, a Polónia. Absolutamente. A Polónia estava dividida entre eles. Bom, e depois queriam, portanto, dividir entre os dois. Mas o que é que ocorre? O que ocorre é que, durante algum tempo, depois de terminada a Segunda Guerra Mundial, a Polónia, tendo em conta a sua localização geográfica, estava no Pacto de Varsóvia, no leste. Mas a intenção dos polacos nunca foi, sempre foi da aliança ao Ocidente, sempre foi. A história sempre registou, né, a história polaca registou alianças com o Ocidente. Portanto, essa localização traiu as ambições e as expectativas dos polacos, né? Essa localização geográfica que colocou a Polónia no Pacto de Varsóvia. A partir do momento em que se libertaram disso, portanto, vingou a tradição, e o mesmo acontecerá com a Ucrânia. Portanto, querem sair do guarda-chuva
Bom, mas de facto a questão é, a partir do momento em que estão localizados ali, vão sair do guarda-chuva russo comum, não é? Portanto, o que é preciso é haver bom senso e esperar que os políticos atuem nessa base, porque não, pessoalmente não acredito que venha a haver guerra aí. A ciência é a principal chave do crescimento intelectual, disse certa vez um filósofo. Senhor professor, doutor, obrigado pela sua honestidade intelectual. Muito boa noite. Boa noite, cara, obrigado, Amílio Castro Xavier. A conversa, cara a cara, com o professor doutor Paulo de Carvalho. Muito boa noite.